pra cima. Vem com nós assim, ó. Ó, ó, ó. Cê é mais macho que eu. Ela é mais macho que eu, só que ninguém acredita. Ou você é mulher ou você é o meu hermafrodita. Aí, mina, cê tá ligado? Não adianta, cê não convence, aqui no aprendizado. Aí, cê fica em coma por causa da sua feiura, mostra recolher a lona. Porra, cê é mó sem disciplina, por isso que eu esculacho agora aqui na rima. Não adianta saber aqui que cê tá perdida, porque cê tá ligado que eu acabo com a sua vida. E olha só que ela só manda besteira, escroto mesmo essas argolas aí na sua orelha. Só que aí, eu explico tipo assim, quem jogou Street Fighter, ela roubou do Dalci. A fita fica complicada, não adianta que aqui cê não arruma nada. Não arruma nada porque essa mina é mó trouxa. Te espanquei tanto que sua mente fica igual sua blusa roxa. Oh! 40 segundos para mim, volte! Sangue! Sangue! Oh! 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 Então aqui, a minha rima já chega e dispara. Eu sou hermafrodita, pego a minha genital e colo na sua cara. Foda-se, não importa, aqui eu já chego ótimo. É a rima que te choca, choca, choque de mente. Você é um doente e um delinquente que não sabe chegar aqui e falar. Além de eu ser mina da minha roupa, você ainda quer reparar. É estudante de mob, estilista, mas eu não perguntei o seu ponto de vista. E nunca que eu vou contratar você, não sabe nem se vestir assim. Próprio. Então, mano, você não merece ser sócio da minha estilista, que ela sim que manda bem. Gostou da blusinha? Ha, eu também marretei. Ha, nessa eu mandei bem. Vou te falar, então vou chegar. Foi muito pouco pra destruir, até queria mais, Rafa. Cê é louco, mano. Ô, Rashid, eu queria depois pegar o contato do pessoal da segurança. Porque com essa final aí, um acompanhamento pessoal pra mim vai ser legal. Porque se virar pro nosso lado, nós vamos passar mal. Eu vou de carona com você, sem maldade. Fechou. Aí, mano. Por favor, família. Faz barulho aí quem gostou do HMC. É nóis. Faz barulho aí quem gostou da B-Volt.